Kita harus subscribe, no hanya butang notifikasi sound atau nune kita boleh sila lebih lakon informasi sound pun usi kami. Obrigada. Bangkada senarai khusus Premier Menteri Ho Menteri Saudi resignan. deputada bancada senrt maria baretu gori mali husu primero ministru taurmata ng ruak ho ministra saúdi odete freitesh bello resigna an tamba f vasina 12a ba população deputada oposisão né considera situação-né nudar faliansu grave na be atual ministra saúdi né comete tamba lajere di dia vasina ba população

Ihe parte -se look, ida selu asang krimi ida, ne bima gubernu halu asurunya povu, e robot ida, incapacidade de kontrola, uh, aymoruk serane, hausuzere, diakliu, e permeru ministru rejigna an, i ministra saudi rejigna an. Tama ne itabot seru rasegma halu uh, krimi asuru uh, povu, Tambah ini hanya selasa lah. Ia kodi ke proses penal atau sentuh korentai. No, ini ini mah hakere mus sewangira emai dah simu label for sasa nebe mistraus. Bahaya emai hari uza bahaya ni sing lolong. Entah udah ni hari kata kontrol na diri tu i krimi i dia kliu suzere dia kliu makne mountar makan ruak rezina. I ministra sol Saudi

Além dele, ex-presidente da República, Zé Ramos Horta, concorda que administrar a vacina 12 da TOLU para a população não consegue simular uma vacina que não seja efetiva. A vacina foi uma vacina e, e a lei condena, critica, tão, é, daqui, tamo, lá, não dá tanto. A gente tem uma experiência, a gente tem, acontece isolado no hospital, lá, e hospitalizado. Tanto a uh, aula um conhece, a senhora ministra né, de saúde, a aula uh, nunca lida, a sua lida, e uh, talvez até o ministro responsável ou diretor do hospital. Pronto, acontece, tem que haver uma ensinar solução, solução, se a vacina for um vacilo, vacina não é bem, segurança. E, uh, Ministra ministro da Saúde reconhece que a falha não justifica a vacina AstraZeneca seja é inválida é? se ela for de impacto negativo para a saúde, mas que é ela tenha efetividade ba imunidade contra a Covid-19. primeiro-ministro Taorma Tangrua, que foi comunicado à imprensa e à página oficial do primeiro-ministro, foi é? desculpado pelo cidadão que não recebeu é a vacina AstraZeneca lamenta também o incidente que aconteceu para a profissional -saúde no Utente Cira e a Loron Sanulo, que Lóron Sanulo recebeu uma fulanzinha no bar. Fátima Pereira, Elio Gaio, GEMEN.